Conheço um cara que é da noite, da madrugada, que curte várias fitas, várias baladas. Ele gosta de viver e viajar, sem medo de morrer, sem medo de arriscar. Não atira no escuro, um cara ligeiro, faz um corre aqui e ali, sempre atrás de um dinheiro. Jogar pra perder, parceiro, não é comigo, ó. Esse cara é bandido. Objetivo, um bom malandro, conquistador. Tem naipe de artista, pique de jogador.